sede da região que detém uma das maiores rendas per capita do país, calculada na faixa de 5 mil dólares. Região onde se concentra o principal polo agroindustrial da cana-de-açúcar. 24% do açúcar e 36% do álcool produzido em todo o país saem daqui. Intensificada pelo Proálcool, a atividade sucroalcooleira já corresponde a mais de 50% da economia da região. Tanto que cidades próximas a Ribeirão, como Pontal, Serrana, Barrinha e Sertãozinho, tiveram todas as suas áreas cultiváveis, terras de grande fertilidade, transformadas num imenso canavial. Somente em Sertãozinho, cidade mais rica desta região, dos 407 quilômetros quadrados de área plantada, 401 estão tomados pela cana-de-açúcar. A produção da região vem de 48 empresas, entre usinas com destilarias anexas e destilarias autônomas. A parte mais representativa deste conglomerado, ou seja, as empresas sucroalcooleiras de maior força econômica e influência política, concentram-se nas mãos de poucas famílias. Essa região não é um mar de cana. Essa região é um mar de capim. Por incrível que pareça, que independente disso, você ainda tem aqui na região grandes áreas de reflorestamento de matas naturais, de cerrados e cerradões, que junto com as pastagens corresponde à metade da região. Veja só, este solo rico, lindo, altamente produtivo, maior produtor de grãos do estado de São Paulo, maior produtor de cana do estado de São Paulo, é um solo ainda praticamente inexplorado. Ele está explorado só metade dele. Mesmo assim, é a maior produtora de cana e de alimentos do estado de São Paulo. E para a região de Ribeirão Preto, em termos de economia, qual foi a importância do Proálcool? Foi o único programa que esteve pleno desenvolvimento num período recessivo. Então ele suportou a economia da região, movimentou o dinheiro desse comércio todo da região, através dos salários pagos, através das encomendas, de equipamento, de transporte, de todo o serviço subsidiário para a indústria alcooleira, de açucareira, e propiciou emprego. É difícil você ver hoje um pobre no campo. Se você pesquisa, vai em qualquer cidade dessa, Barrinha, Guariba, Jardinópolis, Jabuscabal, Ribeirão, você vai ver o volume de eletrodomésticos, o número de antenas de televisão e vai ver o aparelho invariavelmente colorido, o número de aparelhos de som. Então veja só, isso é gerar riqueza, isso é distribuir renda. A mão de obra utilizada na área agrícola da cana-de-açúcar é constituída por 80 mil trabalhadores rurais da região e mais 20 mil trabalhadores volantes de outras regiões que ali aportam nos períodos de safra. Deste contingente, 40 mil trabalhadores são dispensados no período da entre-safra. Quando não é safra, é entre safra, né? Tá certo. É só eu e o rapaz aí. Nós dois, nós se vira. Um dia come um arroz e feijão, outro dia come uma polenta e nós vamos se levando a vida. Porque o problema que tá aqui, durante esse tempo aí, tá sendo isso daí. Porque não tá dando pra viver. Agora na safra é cortando cana. Quando a gente arruma... Tem trabalhado os fornecedores, nas usinas. Então a gente trabalha cortando cana. Depois que terminou, às vezes eles mandam embora, então a gente fica parado. Ou então faz um serviço doméstico, alguma coisa que aparece a gente faz, né? Durante a safra que passou, agora, esse ano que passou, a gente
O alemão deu para comer e beber. Agora a gente espera que venha uma safra esse ano, que ela seja melhor, que cobre aquela que passou, que o ano que passou agora não foi uma safra favorita do trabalhador de jeito nenhum, porque o que o trabalhador ganhou não deu nem para pagar o que ele devia. Esta é Barrinha, cidade dormitório, de migrantes que estão chegando para a safra de cana. 50% deles, mineiros do Vale do Jequitinhonha. Meu nome é Juvencio Souza Oliveira. Eu venho de lá do interior da Bahia, cidade de Impirá. Faz 8 anos que eu viajo para aqui, toda safra eu venho, volto, faço saúde. Trabalho um pouco e levo um pouquinho de grana para casa e tudo bem. Só que a gente faz aqui quase não compensa, é só curtir a vida só. Porque sabe quem nasce e cumpriu o destino, a gente tem que andar para conhecer os lugares também, muitos países, né? Estes trabalhadores se ajeitam como podem. Em alojamentos improvisados e pensões como essa de Barrinha, sem as mínimas condições de conforto e higiene. Viva a gente tudo fodido aí, ó, num lugar aí, né, jogado, né, de qualquer jeito. O cara dorme até no chão, dorme jogado, com uma comida de qualquer jeito. E eu não vou viver numa vida dessa. Né? E eu vou ver, então, para mim ficar sofrendo aqui, eu vou viver na minha terra do jeito que eu estou. Né? Porque lá não ganho nada, mas nada que devo a ninguém, não devo a ninguém, né? Eu acho assim, que cada qual deve viver na terra dele, que é melhor, né? É melhor que a gente estar vivendo na terra do outro, ajuda nos outros. Beleza? Porque o cara vem de lá, não vem para faturar. Ele vem para ajudar. Ele vem para ajudar. Aqui ninguém vem de nós para poder faturar, só vem para ajudar. Né? Eu acho assim, que cada qual deve viver na terra dele. A força dele ficar na terra dele, para não precisar de ficar ajudando para os outros. Não é isso? Eu acho que o cara sai de lá para vir dar o suor dele para os outros aqui, ó, e eu não faturar nada, isso não prevalece nada. Que nada aqui, nada aqui prevalece nada. O cara trabalha e no fim ele não sai de nada. Procopio Teixeira. Você vê quanto tempo eu trabalho com bar? Eu trabalho com bar 20 anos. Faz uns... uns 20 anos. 10 eu toquei bar. Uns 5 eu toquei sorveteria. E faz uns 5 que eu trabalho com gente. Então bar e pensão. Não, é que não tem colheita, quebra 70%. 70% quebra. Agora mesmo deu ter umas 30 pessoas. Na época é 10, 8, 10, 12, por aí. Ao chegar aqui, a gente se deparou com um quadro sindical dos piores possíveis, que é, no fundo, um retrato do sindicalismo no estado de São Paulo. Um sindicalismo, como eu já disse, pelego mesmo, um sindicalismo que não escuta o trabalhador rural, não atende o trabalhador rural, e o trabalhador rural não é bobo, não é mais, hoje ele adquire uma consciência muito maior, de 3.000 e poucos sócios que tinha esse sindicato aqui, fundado na década de 60. O ano passado eles estavam com aproximadamente 60 sócios em dia. Havia uma eleição marcada, que foi realizada dia 4 de maio desse ano. E chegando aqui, a gente já metido em todas essas lutas, não tínhamos outra tarefa a não ser tentar organizar uma oposição sindical. E foi o que nós fizemos. Os trabalhadores resolveram aceitar o desafio, embora sabendo do grande risco que eles estavam correndo. Tudo foi feito, infelizmente, de uma maneira sigilosa, mas precisava ser sigilosa, porque a repressão na região é muito grande,
os usineiros têm suas listas negras, os empreiteiros também fornecem essas listas negras para os usineiros, nós temíamos demissão do pessoal antes do registro da chapa. Então, as reuniões foram feitas de uma maneira assim, bem sigilosa, bem devagar. Somente foi oficializada no dia da entrega da papelada no sindicato, né? No prazo legal. O pessoal partiu realmente para disputar, montou essa chapa 2 e através de muita luta, de muito sacrifício, o pessoal até perseguido, o pessoal até às vezes caluniado, o pessoal ameaçado, eles enfrentaram a parada, conseguiram uma vantagem bem larga de 80% dos votos conquistados nesse sindicato. E está aí uma nova diretoria. Que o sindicato era praticamente um sindicato patronal, porque o trabalhador não resolvia nada. Porque toda vez que ele ia procurar o sindicato, ele nunca era atendido. Pelo contrário, né? A porta era fechada para o trabalhador. Eu acho que o sindicato, se é do trabalhador, acho que tem que ser dele e continuar sendo dele. Então a gente, já através das lutas, né? A chapa que já estão pensando em trabalhar e sempre pôr na cabeça que o sindicato era do trabalhador. A gente está aberto ali a hora que ele precisar, em qualquer hora, a gente está à disposição do trabalhador. O boato que a gente ouviu por aí é que o senhor estava ligado com algum grupo de usineiros, isso é verdade? Não, isso daí eu não posso falar que não e nem que sim, porque a língua do povo ninguém pode com ela, compreende? E nem que se eu tivesse ligado com o usineiro, eu estava ligado para fazer a produção melhor para o trabalhador. Eu não estava fazendo o usineiro dispensar o povo, mandar bater, essas coisas. Se eu estava fazendo é por causa que eu estava procurando uma melhora para o trabalhador. Porque o trabalhador que acha que não precisa do usineiro, ele tem que pegar e ir para a reforma agrária mesmo. Aí ele vai pegar o terreno dele e vai plantar. E não depende do usineiro. E nem o usineiro depende dele. De cana e sol levam a passos profundos, onde a terra se faz pó e o rosto do céu se enruga em pálidas cicatrizes, voos mortais de cinzas e fogo. A queimada anuncia o começo do corte da cana, anuncia também as primeiras movimentações dos trabalhadores rurais. Para os trabalhadores rurais, o pacato econômico nada mais foi do que o congelamento de uma situação de miséria. Esse distúrbio todo ocorrido com a nova política econômica enfraqueceu a campanha salarial de 86 e nós não tivemos até o momento a possibilidade de nenhuma greve específica. É nóis de novo. Bom? Bom. Acho que dá uma chegadinha tudo dentro, tudo bem? Tudo bem. Só vai ver? Mais ou menos, bom dia. Então, vamos fazer um, continuar aqui. Tudo bem? Mais ou menos. Tudo bem que tá não, mas vai levando a vida. Eu levanto às 4 agora e faço o almoço, mando pro Oswaldo, que ele sai às 5 horas. E eu saio às 6 horas, eu e o menino saio às 6 horas. Duas crianças ficam com o meu tio aí. E a roupa que suja, por exemplo, suja hoje, amanhã a gente já tem que lavar quando chega de tarde, né? Porque de manhã cedo não dá tempo de lavar, então a gente lava à noite. Todo dia a gente faz isso. É eu, as outras mulheres, todo mundo, né, que trabalha na lavoura, tem que enfrentar a si mesmo, né? Thank you.
sabia dessa. Tudo que é transporte coletivo deveria ser feito por ônibus. Acho que transporte coletivo, o ônibus nasceu e o micro-ônibus nasceu justamente para transportar pessoas. O caminhão de carga nasceu para transportar cargas. Por melhores que sejam as condições de adaptações, sempre será a título precário e será adaptação. Nós vinha que nem boi dentro do caminhão. E tinha monstro que jogava óleo no suário do caminhão para ninguém sentar. Nós vinha sentado, aquele tempo usava corote, nós vinha sentado em cima de corote. Tinha a mesma coisa de boi. Quando chovia, o caminhão não tinha torno, né? Nós precisava embrulhar tudo nos pratos. No caminhão. E caminhão lotado de gente. E cabia 80 pessoas, depois cabia 100 e punha. Vira, vamos pegar uma leira dessa aqui. O Maurício vem e mede essa leira. E mede aquela com ele. Porque essa rua aqui já é do outro peito dele. Porque ela é minha. Muitas usinas ainda estão trabalhando por tonelada. Porque por tonelada não tem condições, não dá. Porque tonelada é uma forma de patrão roubar. Agora, imagine ferir-se com uma ferramenta dessas, pois acidentes com o podão são frequentes no corte da cana. Aí eu levei o podão, levei assim na cana, aí o podão cortou a torcida de cana de uma vez, o pé estava na frente. Aí conforme foi, vi que o podão bateu no dedo. Mostra pra gente. Aí cortou, ainda está até meio inchado. Tem um vizinho meu também. Cortou, arrancou o dedo fora também. O ano passado. Não recebeu até hoje também. Ele vai embrulhando deles. Vai embrulhando deles e não paga. Vai na usina, a usina fala que é por conta do fundo rural. Vai no fundo rural fala que é por conta da usina. Esta é Guariba, palco de um movimento histórico em maio de 84, reivindicando a volta do corte de 5 ruas na colheita da cana. A classe dos trabalhadores rurais se mostrou mobilizada e capaz de levar adiante suas lutas. Naquela época de 84, nós fizemos a greve por duas razões. Aliás, três. A primeira coisa, porque nós pedimos para os patrões naquela época que nós não aguentávamos mais as 7 ruas. Então o trabalhador foi aguentando as 7 ruas. Foi aguentando. Quando a fome bateu na porta, patrão, não tem jeito? Não tem jeito. O que é que tem que fazer? A solução foi partir com a greve. Nós queríamos um preço. Mas eu declaro que estava na era pouco. E nós queríamos, em vez de ser 7 ruas, ser 5. Né? Em vez de ser 7 ruas, ser 5. Condição de vida melhor. Que nós não tínhamos o salário um pouquinho melhor, porque pelo dia da diária, porque você ia na diária não ganhava nada, tinha aquele negócio de produção, mas se tinha produção era quando você estava na intersafra, ia na parada. Na parada, se ela dava aquilo que queria, nós era obrigado a aceitar. Então nós não queria isso, nós queríamos condições melhores. Nós queríamos também a roupa, nós queríamos lima, facão, remédio, a farmácia. Nós conseguimos a primeira coisa, que era 7 ruas, baixou para 5, né? Nós conseguimos a roupa. Nós conseguimos o facão e a lima. Coisa que hoje, nessa época de 86, está acontecendo que tem alguma firma que está dando. E a Ivone está dando. E de fato, o elemento desencadeador do movimento de Guariba foi a questão das 7 ruas.
né, além, no dia que se deflagrou o movimento, reivindicava-se a volta ao sistema de cinco ruas e um melhor salário. Era isso que mobilizava. As outras questões foram questões incorporadas no momento da negociação pelo próprio movimento sindical, que vinha encaminhando uma pauta de negociações para a campanha salarial que se iniciava. Momentos de tensão. Esta é a resposta da democracia oficial da época aos rurais, que não desistiam de exigir seus direitos. O espancamento, na primeira explosão, aconteceu contra a Polícia Militar, por incrível que possa parecer. Nós tivemos oportunidade de salientar, à vista dos fatos que levantamos, ouvindo todos os que foram envolvidos naquele episódio, que o efetivo envolvido de policiais militares, quando a turba de aproximadamente, há quem fale em 2.000, há quem fale em 3, há quem fale em 4.000, mas o menor número de que se fala é de 2.000 pessoas na Praça Central de Guariba, que se dirigiam contra o supermercado Santo Antônio Maria Claré. E nessa oportunidade havia apenas um grupo de 20 policiais militares, que foram consumindo toda a sua munição química, todos os recursos técnicos de que dispunham, na tentativa de demover aquela turba da sua sanha de saquear o supermercado. Na realidade, nós tivemos a morte de alguém que assistia das escadas em frente ao estádio municipal por causa de uma bala perdida que se tentou atribuir à Polícia Militar. Eu digo com segurança hoje que há muito mais uma imagem de violência do que violência propriamente dita. Sua casa, ô Domingo, bom, vem cá, dá um tempo. Olha como é que tá, o Domingo. Como é que você tá? Como é que aconteceu com você? Aconteceu que ele me pegou e não deu jeito de correr. Ele me pegou em 5. 5, tá? Aquela cena que a gente viu de 5 pessoas. E você fez o que? Você cortou? É chute e palada. Palada. E o resto? E as costas? Como tá? Olha as costas dele, como é que tá? A violência da polícia, nós estávamos em casa e não esperávamos que eles entravam em casa. Então nós não estávamos no movimento da greve. Então eles entraram, de uma vez arrebentaram a porta, quebraram meu portão e começou a bater em mim, nas minhas crianças. E jogaram 3 bombas dentro de casa. E aí começou a bater em mim, eu não aguentava, e quando eu corri um pouco para fora da cozinha, eles me derrubou na cozinha. E o moreno me batia em mim com 2 mãos. Aí minha mulher pediu socorro para eles, para não fazer mais aquilo, eles pegou e judiou da minha mulher também. De uma criança pequena que eu criei, está com 5 anos. Quantos policiais que eram? Aí não deu nem modo de contar, que eu apanhei muito, sabe? Eu ponho a mão assim na cabeça assim, mas ia batendo, não dava para contar, mas o quintal encheu. E bacinha que eu tenho um pé de abacate grande, então não bate o pé de abacate, tinha mais de uns 50 mais ou menos. Aconteceu que ele me pegou ali, ó. Em uns 3, me pegou. E machucou bastante. Inclusive, porque vou até uma chapa minha. Aí eles mesmo me pegou e levou pro hospital, né? Levou pro hospital, fez curativo. Aí o médico falou pra mim sair, que ia levar eu preso de novo. Aí eu saí saí. Quando eu já tava aqui, cá em cima, a perua chegou, não vai embora não. É pra ser preso. Entra aqui. Aí eu entrei de novo, ele levou eu preso, já me soltou, já mataram que eu era dessa. Naquele momento, já era a reivindicação dos trabalhadores rurais o corte das 5 ruas, sendo que os patrões insistiam nas 7 ruas. Porque as 5 ruas, você pode pegar aqui, você pode ficar em pé aqui na última rua, corta a cana e joga lá na bandeira. E as 7 ruas, você não vai ter que cortar ela lá para você jogar, você vai ter que carregar ela. A questão das 5 e das 7 ruas é a seguinte. A cana, até 1983, era cortada na região da seguinte forma. Eram atribuídos a cada trabalhador 5 fileiras de cana.
e ele tinha que cortar aquelas 5 fileiras e amontoar. Na safra de 83, os usineiros decidiram substituir o sistema de 5 ruas pelo de 7, atribuir a cada trabalhador 7 fileiras de cana. Isso significava para o usineiro uma economia de combustível, porque as carregadeiras de cana iam andar menos, e significava também um rendimento, porque cada vez que a carregadeira pega um monte de cana, ela carrega muita terra. Parece que para cada 40 e poucos caminhões de cana, costumava entrar na usina um caminhão de terra. Então, se a carregadeira tivesse que pegar menos montes de cana, ela levaria menos terra. Como nós estávamos vivendo um momento de crise econômica, em que a oferta de mão de obra estava maior, era possível para o usineiro reduzir a produtividade, a produção de cada trabalhador e aumentar a produtividade do trabalho, substituindo o sistema de 5 ruas pelo de 7. Em 83, quando eles implantaram esta medida, houve vários movimentos grevistas de frente de trabalho. Em algumas usinas, os trabalhadores ganharam e conseguiram voltar para o sistema de 5 ruas. Em outras usinas, eles perderam e permaneceu o sistema de 7 ruas. Mas, para nós que estávamos em campo, era evidente que essa questão não estava resolvida e que ela retornaria como uma questão fundamental na luta entre trabalhadores e empregadores na safra de 84. Por que boia fria? As transformações sociais determinam muitas e diferentes histórias. Ex-donos de pequenas propriedades, meeiros expulsos de lavouras que, para sobreviverem, vendem sua força de trabalho no corte de cana. No início a gente tocava a terra à meia. Plantava, né, e dividia tudo ao meio. Vamos supor, o patrão dava metade da semente, a gente dava metade. Depois, na hora de colher, a gente ficava com a metade da colheita ou o patrão com a metade. Mas depois, aí isso daí mudou tudo, sabe? Sem pressão contra o trabalhador. Aí a gente começou a plantar. A gente dava todinha a semente e a aração, a gradiação, tudo. E o patrão não dava nada. Depois que a gente colhia, então repartia o que a gente plantava ao meio. Quer dizer que foi uma pressão muito grande, não deu mais para viver no sítio mais. Então a gente mudou para a cidade, viemos para a Barrinha, né? Aí chegamos aqui e fomos cortar cana. Foi uma vida mais sofrida ainda do que aquela que a gente vivia. Passando necessidade das coisas, tudo muito sofrida demais. Depois, já faz hoje que eu moro aqui, trabalhando como rural, já há 20 anos já. Há 20 anos atrás que eu mudei para cá. Então, acho que essa vida é muito sofrida demais. E um dia, às vezes trabalha eu e meu marido, né? E as crianças ficam em casa. Então, um dia eu sozinha, comecei a chorar, porque passando necessidade das coisas, a vida é muito sofrida, né? E além de sofrer demais, não ter as coisas, a comida normal, assim, uma vida normal, a gente não tinha. E eu falei assim, pensei comigo mesmo, Deus vai me mostrar um caminho para mim lutar e eu vou seguir esse caminho. E graças a Deus parece que agora apareceu essa chance. Qual é o caminho? Sindicato, né? E lutar pelo trabalhador, por mim e pelos outros trabalhadores também. Olha, a saída para melhorar a vida do trabalhador rural, do meu ponto de vista, ela é política, não é econômica, e passa pela questão da reforma agrária. Porque existe entre os intelectuais progressistas uma tendência a analisar o processo, a luta social no campo, a partir da análise das relações sociais de produção. E dentro desse raciocínio, a expectativa seria de que onde a agricultura fosse muito desenvolvida, as relações fossem mais evoluídas e os direitos humanos mínimos estivessem assegurados, os direitos trabalhistas também, mas na verdade não é isso que a gente vê. Quer dizer, a região de Ribeirão Preto é a região de agricultura mais avançada do país, do ponto de vista tecnológico, do ponto de vista do movimento de capital, de todos os pontos de vista,
E, no entanto, nós temos a região de Ribeirão Preto povoada por uma população subempregada, subalimentada, sem assistência médica, o tempo de vida curtíssimo, né? Durante 4 anos de pesquisa, muitos dos trabalhadores com os quais nós trabalhávamos morreram. Quer dizer, a incidência de morte é muito precoce, é muito grande. Então, eu acho que não há por que acreditar que esse desenvolvimento econômico que a gente vem vivendo nos últimos 20 anos vai resolver o problema do trabalhador rural. Eu acho que o que pode resolver o problema do trabalhador rural é uma política capaz de garantir uma melhor distribuição da terra, tá certo? De dar condições de sobrevivência ao pequeno produtor, ao campesinato, que é numericamente muito significativo no país, atinge nós temos no país mais de 3 milhões de famílias camponesas resistindo em condições de miséria no campo, precisando da reforma agrária para poder sobreviver. Da reforma agrária, entendida sim como, como distribuição melhor de terra, mas não só, como acompanhada de uma política de subsídio ao pequeno produtor. E os trabalhadores rurais da região de Ribeirão Preto se preparam para uma nova e árdua luta. A qualquer momento, nós vamos conseguir juntar as pedrinhas tão necessárias de se juntar para que possamos fazer um grande movimento aqui na região. Se os trabalhadores rurais de Serrana estão dispostos a ir à greve, eu peço para levantar a mão, companheiro. O pessoal aqui está o seguinte, está indo bem, o pessoal está parado. Estão todos em silêncio. Está indo bem aqui. E vai haver, você acha que vai ter necessidade de piquete? Né? Não, o piquete vai precisar, para de conversar com o pessoal, algum que não está ciente, não teve ontem na assembleia. Pode subir. A Polícia Militar vai dar a garantia para quem quer trabalhar. Do pessoal que desceu, quem quiser subir para trabalhar, pode subir. Pode ver que ainda a polícia ainda tem o ranço de comparecer em defesa do patrimônio, mesmo que esse patrimônio tenha sido roubado do povo. Quer dizer, é muito complicado ainda, mas está havendo avanço, mas os trabalhadores ainda vivem em condição muito desumana, ainda sem assistência médica, sem ter esperança de um futuro melhor para os seus filhos. O que mais dói é isso. Nós temos que quebrar essa engrenagem de boia fria, casar para gerar filho, para ser de novo boia fria. É difícil você ver hoje um pobre no campo da cana. O trabalhador é muito bom com o patrão. Enquanto ele está no serviço dele, morrendo no serviço dele. Mas depois que ele sai do serviço do patrão, ele não vale nada. Ele andou 10 metros para o serviço, ele não vale nada, você sabia. É tanto se o trabalhador morrer no serviço, ele não vale, ele morreu, ele acabou. Ele não dá mais produção para o patrão, por que ele vai valer mais? Ele não pode valer nada mais, porque ele morreu, porque ele não está dando... Não está dando força para ele, não está ajudando ele mais, né? Ele é muita gente, presta muito, olha que ele está dando ajuda a ele. Mas nada dele tem valor, ele não tem valor, não. O trabalhador não tem valor na mão do patrão. O valor dele, atrás ele está trabalhando, mas ele saiu, ele virou as costas do patrão, com 10 metros ele não tem valor mais. Não adianta ter mais, viu? O cara tem mais rodinha patrão, não tem patrão bom. Porque não ajuda mesmo. Caminhos de cana e sol levam a rios que já não têm águas, e os peixes são meninos barrigudos, de olhos mortos.